E aí, viajante, eu sou Amanda e esse é o canal do Viagem Top. Eu tô aqui na cidade de Penedo, a principal colônia finlandesa do Brasil, e vou mostrar para você como é que tá sendo a nossa hospedagem. Eu tô aqui no balanço da pousada Lapônia. Pedro, você gostou dessa pousada? Sim ou não? Então, bora lá começar! Essa é a rua de trás da rua principal de Penedo e aqui é a entrada da pousada. Acho que é o primeiro estacionamento e os primeiros chalés. Chegando aqui no quarto, enquanto está arrumado, cama da criança, a cama casal, cozinha de trabalho, um armáriozinho ali, umas prateleiras para casa, a mala do Ricardo, a mala aqui, as mesinhas. Televisão com canais, frigobar abastecido, aqui uns amenitizinhos. A pousada já ganhou pontos com o Pedro porque tem Nico Júnior. Pedro, qual o seu canal favorito? E aqui tem Nico Júnior? Essa é a rua de trás do centrinho. Aqui a uns poucos passos, alguns metros do nosso hotel, tem um famoso restaurante, a Casa da Picanha. E ali também tem o Casa do Picanha Burger, para quem quer comer sanduíches. A gente veio jantar aqui à noite. Sugestão do chefe. Um ovinho mexido feito na hora. Você pode pedir seu ovinho na hora. Tá bom essa maçã, Pedro? Muito boa? Salão do café que eles estão repintando. Pedro já correu lá para a área de recreação. São todos chaleizinhos, assim bonitinhos e coloridinhos. Tem uma área de piscina. Aqui tem sauna, salão de jogos e uma piscininha térmica. O Pedro tá feliz porque aqui tem sinuca! Banheirinho, ali a sauna, tabuleiro de xadrez e de damas. Aqui um cardápio, presos, horários e todas as informações no quarto também. Ao lado da pousada, Pedro achou uma loja de brinquedos. Feliz Natal! Aqui, logo na entrada da cidade, essa é a rua principal. Lojinhas de design, comprar peixinho. Olha, lojinha de decorações, cestinhas. A gente está indo na casa do Papai Noel. Casinha de chocolate, café finlandês, a casa do Fritz, outro restaurante bem famoso aqui. Sorvete finlandês artesanal. E aqui é a famosa pequena Finlândia Eu vou botar mais do Papai Noel. Tem que ir de máscara, tá escrito. Olha que lindo, Pedro! É a pequena Finlândia. Chocolate delicioso, ainda não está aberta. Chocolate belga. Vamos lá, vamos entrar. Vamos indo. Olha que lindo, Pedro! Olha que lugarzinho lindo de guarda-chuvinhas.
E aqui é a casa do Papai Noel. Essa aqui dentro é a casa do Papai Noel. Nesse momento tem que agendar sua visita. Vem, Pedro. Vamos ali na lojinha agendar sua visita. Compramos nossos ingressos para tirar foto com o Papai Noel. Eu já tirei uma foto exclusiva ao nosso horário. A gente está 11h20. Tinha horário 11h30. Estou aqui com os ingressos. Cada um, crianças acima de 3 anos, pagam R$ 20, adultos também. E mais a foto oficial do Papai Noel, R$ 30, imprime na hora. Nosso ingresso é para agora, 11h30. Compramos na lojinha. Vamos lá, Pedro. Abre lá a porta. E aí, obrigado. Oi, pessoal. O Pedro está na casa do Papai Noel. Não é incrível, Pedro? Olha quantas cartinhas o Papai Noel já recebeu. Aí eu posso tirar também. Isso aqui tem gente que fala que ele veio do Polo Norte, porque o país dele fica lá pertinho. E lá é muito frio. Então, o Papai Noel, ele gosta de vez em quando de vir pra cá, pra fugir um pouquinho do frio da chuva. Papai Noel tá aqui, ele tá na casa dele. Viu, Pedro? Ele mora aqui nas férias dele. Mãozinhas, isso. Que legal! Cheese! Vamos mostrar, mostra aqui a sua foto. Yay! Olha, o Pedro fez um joinha. Ele tirou com o Papai Noel. Ficou incrível, não foi, Pedro? Você achou muito legal? Eu também achei o Papai Noel muito simpático, muito legal. Do lado da casa do Papai Noel, tem mais lojinhas lindinhas. A gente vai beber uma água, porque tá calor. Pedro tomando sorvete. E olha que legal. Em cima da vendinha é um telhado ecológico. Olha que legal. A Casa da Lata, que é outra lojinha, um outro cafezinho. Junto com aquele café ali do Casa do Papai Noel. E olha que lugar lindinho para passear, passar uma tarde. Ali, aquelas latinhas ali, ó. Você escolhe as latinhas e coloca os bombons para levar para casa. E comer quando quiser. Olha que linda a loja de latinhas de chocolate. Saí do Papai Noel, aos pés do Papai Noel. Já comi nesse restaurante aqui. Já. Outras vezes na casa de chocolate já está fechada. A fonte. Passeio de jipe, ó. Olha que jipe maneiro. Quer ir, Pedro? Não? Outro shoppingzinho. O Vale dos Duendes. De lojinhas. Pedro, loja de brinquedos, né? Óbvio. Lojinhas de decoração. É. Minha mãe que gosta dessas torradinhas e coisinhas e pãozinhos e pingos de mel. Hey, cheese! Cheio de lojinhas lindinhas de decoração, olha. Olha ele de velas do Papai Noel, olha. O que que você ganhou aí, Pedro? Explica pra mamãe. Bolinha de gude. Comidinha do Braseiro chegou. Eu pedi um prato pra mim e pro Pedro, porque a gente não tá com muita fome. Aqui é um restaurante tranquilo, dia de semana. Comida muito boa. Daqui o restaurante é uma cervejaria. Cervejaria. Essa é a entrada do Braseiro, o restaurante que a gente escolheu. Almoçar hoje, muito bom, comida muito boa. Aqui é a rua de trás do centrinho. Mais uma pousada. Lá assinou. Bonitinho. Lindo demais. E aqui é a rua da nossa pousada. Ela é logo ali na frente. É Rua Brasil, se eu não me engano o nome.
É isso mesmo, ó. Tá escrito ali, ó. Rua Brasil. Aqui é a Rua Brasil e a rua de trás do centrinho. Nossa pousada é um pouquinho ali na frente. Mais uma pousadinha aqui na Avenida Brasil, Hotel Primavera. Aqui, recepção, estacionamento. Ali é o ponto do ônibus, olha que vem do Rio, ó. Ali, pertinho da pousada. E aqui é a nossa pousada. Em cima tem salão de beleza. Ao lado tem uma padaria dinamarquesa. E vamos entrar, né, Pedro? É aqui. Finalmente chegamos na nossa pousada. Enquanto mamãe trabalha. Yay! Pedro joga sinuquinha. Tchau, se encontra aqui. Ai, senhora, pra trás. Ruazinha iluminada à noite. Aqui na Rua das Velas, lá da rua principal. A gente veio no restaurante italiano porque o Pedro adora massa. O que será que queremos, Pedro? Pedro adora massas. Pedimos o famoso alho e óleo com filé. Tem numa panelinha. Esse é para um e tá comendo nós dois. Para um e tá comendo nós dois. E o Pedro pediu penne, prato infantil com isca. Para a alegria dos pais. Restaurante com parquinho. Como sempre, a felicidade dos bebedores de vinho tem aqui. Esse restaurante que a gente acabou de comer. Arrumando as coisas para sair. Bom, agora que você já viu um pouco de como é a pousada a Lapônia aqui em Penedo, eu vou dizer quais são os pontos altos e as coisas que precisam realmente melhorar. Os pontos altos é a localização de poder ir e voltar do centrinho andando com tranquilidade. A acomodação é confortável, o atendimento, o serviço daqui foi muito bom. A água é quente, é a opção de ter piscina e salão de jogos e piscina aquecida é realmente um diferencial para pousadas. Lado é que eu não gosto tanto e que nem sei se é possível melhorar é que não tem opção de refeições aqui. Aí você realmente vai ter que ir andando até o centro. Isso é comum entre pousadas e faz isso, por isso que acontece que muitas vezes a gente prefere ficar em hotéis que tem restaurante. A cama é confortável, a acomodação você percebe que é simples, que não tem armário fechado, mas que é bem funcional e que com certeza atinge a várias famílias com crianças que gostam de ter, além da pousada, algum espaço de entretenimento para voltar à tarde ou ficar no período da manhã com tranquilidade. Esse é o final do nosso vídeo aqui em Penedo. Agora a gente vai para outro destino. Então, se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreve para acompanhar as nossas viagens e as nossas dicas para você conseguir viajar mais e melhor com quem é importante na sua vida, com quem você ama. E escreve aqui nos comentários se você gostaria de saber mais alguma coisa sobre Penedo ou sobre as acomodações aqui nessa região de Penedo, nessa área. Eu gostei muito de me hospedar aqui na Pousada Lapônia e espero que você também possa ter uma oportunidade de viver uma experiência assim com quem você ama e com quem é importante na sua vida. Até a próxima.